Eu comecei essa grande aventura muito por esse propósito de mudar a minha própria vida. Hoje eu enxergo, e eu, depois de centenas de pessoas passarem aí pelo meu projeto, que o meu grande propósito é realmente mostrar para as pessoas que é possível aliar trabalho e liberdade. Caramba, eu faço mais do que ensinar uma nova profissão. Eu realmente transformo vidas, mostrando para as pessoas que elas têm habilidades que estão lá dentro escondidinhas, ou que elas acham que é uma bobagem. Ah, puxa, mas quem que vai querer isso aqui que eu sei fazer? Ou que elas podem ir muito mais além, né? Eu acho que quando a gente começa a buscar essa liberdade, aliar liberdade de vida com o trabalho, a gente começa a descobrir um monte de coisas que a gente não tinha nem ideia, não só sobre nós, mas sobre o mundo também, né? Olá, bem-vindo a mais uma edição do Life Hacker Talks, que são conversas inspiradoras com pessoas que conseguiram se libertar da CLT, demitiram seu chefe e hoje vivem uma vida com muito mais liberdade. E a convidada de hoje é a Camille Just, que veio dar uma aula sobre assistentes virtuais, que é uma profissão aí do futuro, que vem já ajudando muitas pessoas a se reinventarem, a largarem a CLT e começarem a trabalhar com muito mais flexibilidade e liberdade através de seus cursos, plataformas, consultorias. Então ela vai contar como que ela fez a transição dela já há 5 anos, né? Onde ela trabalhava na CLT como gerente no varejo e hoje ela é empreendedora aí e vem ajudando uma galera com seu propósito. Então, se você está buscando um trabalho para desenvolver em paralelo ao que você está fazendo hoje, né? Que gere uma renda mensal, que seja uma oportunidade de você testar esse lado empreendedor aí dentro de você, você vai aprender um passo a passo hoje em como fazer isso daí através da assistência virtual. Mas se você também é empreendedor e está buscando escalar o seu negócio ou simplesmente liberar tempo na sua agenda com as tarefas mais estratégicas, fica comigo aqui porque você vai aprender muita coisa e pode levar o seu negócio aí para um novo patamar. E se você é novo por aqui, se inscreva no canal, ative as notificações e assine o podcast para que você não perca nenhuma edição no futuro. Então, sem mais delongas, bora pro talk! Então, galera, bem-vindos a mais uma edição do Life Hacker Talks. E hoje eu tenho a honra aqui de estar com Camille Just. Camille, muito obrigado pela sua presença. Obrigada, é muito bom vir aqui dividir um pouco desse assunto, que é o que eu vivo aí nos últimos 5 anos, né? Esse ano eu completo 5 anos como empreendedora, então já estou entrando nas comemorações aqui e vou Excelente. começar elas com você. Muito bom, obrigado aí pela honra. Então, Camille, antes da gente falar um pouquinho do que você faz, eu sempre gosto de perguntar para a galera aqui quais são as suas paixões na vida. Boa. Eu acho que minhas maiores paixões hoje são o desenvolvimento pessoal. Meu próprio desenvolvimento, essa coisa de querer me superar, de querer cada dia ser um pouquinho melhor mesmo. E a natureza, que eu amo muito, assim, o contato com a natureza. Minha casa é cheia de plantas, eu sempre que posso escapo aí para subir uma montanha ou fazer uma trilha, tomar um banho de rio. Então são duas coisas que eu amo demais. Delícia, muito bom. E quando você cruza com a mãe de um amigo seu lá da escola, da faculdade, que você não vê há anos, e ela te pergunta: Camille, quanto tempo? O que você está fazendo da vida? O que você responde para ela? Puxa, eu levei alguns desses 5 anos que eu estou empreendendo, alguns bons anos para conseguir chegar nessa resposta. Hoje, para facilitar, eu digo assim, Ana, falo, eu tenho um curso online que ensina as pessoas a trabalhar em casa. Esse é o pitch para as mães, porque o pessoal das outras gerações tem muita dificuldade de entender esse nosso trabalho digital, né? Você começa a falar, ah, eu tenho uma plataforma que conecta assistentes com clientes, aí já vira um embrulho na cabeça da pessoa. Então, para resumir, quando é alguém assim, eu costumo dizer que eu tenho um curso online e ensino as pessoas a trabalhar em casa. Excelente, muito bom. Nada mais relevante do que esse momento que a gente está vivendo aí, né? Então, nessa pegada, me fala qual o grande problema do mundo que você está buscando resolver com esse seu projeto. Muito legal, porque eu não comecei esse projeto buscando resolver nenhum grande problema do mundo. Quando eu entrei nesse mundo da assistência virtual, eu buscava resolver o meu grande problema, que era ter um trabalho que me proporcionasse mais qualidade de vida. Eu trabalhava como gerente de loja em shopping, foram 5 anos, cresci muito nessa carreira. Mas comecei a ter uma angústia muito grande por estar ali presa tantas horas na loja e não poder ter uma vida própria, né? Minha filha estava com 10 anos na época, agora já vai fazer 15, e comecei a ficar muito angustiada dela entrando na adolescência e eu passando a maior parte do meu tempo lá fechada no shopping, né? Então eu comecei essa grande aventura muito por esse propósito de mudar a minha própria vida. Hoje eu enxergo, e depois de centenas de pessoas passarem aí pelo meu projeto,
que o meu grande propósito é realmente mostrar para as pessoas que é possível aliar trabalho e liberdade. E eu acho que nisso a gente é muito parecido, né? O trabalho que você faz também. Mas foi algo que eu fui me dando conta aí ao longo do tempo, sabe? Eu acho que a partir do ano passado é que eu comecei a perceber, caramba, eu faço mais do que ensinar uma nova profissão. Eu realmente transformo a vida, mostrando para as pessoas que elas têm habilidades, que estão lá dentro escondidinhas, ou que elas acham que é uma bobagem. Ah, puxa, mas quem que vai querer isso aqui que eu sei fazer? Ou que elas podem ir muito mais além, né? Eu acho que quando a gente começa a buscar essa liberdade, aliar liberdade de vida com o trabalho, a gente começa a descobrir um monte de coisas que a gente não tinha nem ideia, não só sobre nós, mas sobre o mundo também. Muda esse olhar que a gente tem no mundo. Sem dúvida. Cara, e é muito legal você compartilhar isso, porque às vezes a gente fica preso nessa busca por um propósito de vida elevado, romantizado, que vá mudar o mundo. Só que essa jornada, esse autoconhecimento, essa descoberta é algo muito orgânico, né? Que você não consegue prever todos os passos. Então, simplesmente iniciar, começar com uma intenção clara, né? Que você queria buscar algo mais alinhado para os seus valores, aquilo que era importante para você e para uma vida melhor dentro do que você estava buscando ali, de mais proximidade da sua vida, mais liberdade, mais tempo, mais flexibilidade. E aos poucos, né, ao longo desses 5 anos, as coisas foram ganhando mais forma, você foi entendendo melhor o seu impacto, você foi conhecendo melhor públicos, né, que precisavam da sua ajuda. E aí hoje você tem um projeto que consegue impactar aí muito mais gente, ter finalmente, né, uma resolução clara de problemas fortes e reais no mundo, né? Então, exato, nunca é um processo super linear, né? É algo que você tem que confiar um pouco no caminhar, né? Muito, eu falo bastante isso, né? Não é que vai bater, vai cair o raio do propósito aqui na cabeça da pessoa e de repente ela vai descobrir o propósito e vai sair empreendendo a partir disso, né? Eu acho que o propósito, ele vem a partir do momento que você se movimenta com uma intenção mesmo. E nem que seja uma intenção inicial de salvar sua própria pele, sabe? Eu acho que também não tem mal, claro, nenhum nisso. Eu acho que a gente tem que também ter esse pensamento, né? Minha filha é escoteira, então eu compartilho muito, eu conheço bastante da filosofia escoteira, e os escoteiros falam muito, né? Vamos mudar o mundo? Vamos, mas vamos começar com o quintal da nossa casa. E a partir daí a gente vai fazendo essas micro-revoluções. Top, muito bom. E pra galera que ainda não tá muito acostumado com o conceito de assistente virtuais, dá uma palhinha aí rápida pra galera ficar todo mundo na mesma página. Sim, muito bem. Então, as assistentes virtuais são pessoas, isso é importante esclarecer, a gente tem esse termo assistente virtual também para as assistentes digitais, e mesmo aí em inglês tem super essa confusão dos termos, né? E aí quando eu comecei a entender lá em 2015 e me lancei como assistente virtual, fiquei muito nessa dúvida, que termo que eu ia usar, né? Com essa preocupação de confusão com a inteligência artificial, mas eu deixei isso lá para trás, superei essa questão e comecei a usar assistente virtual mesmo para designar essa pessoa, então, esse profissional que presta serviços de forma remota, que presta serviços à distância. Que tipo de serviço? Eu divido em algumas categorias, mas assim, a cada semana eu me surpreendo, porque eu tenho encontro semanal com as minhas alunas do curso. Toda semana tem alguém prestando um serviço que eu nunca tinha imaginado, né? Eu costumo dividir em administrativo, financeiro, comercial, secretariado e relacionamento com cliente. Então, essas são as principais áreas hoje de prestação de serviços remotos para um assistente virtual. Legal. E como que você vê assim, os principais benefícios para um negócio, principalmente quem está, né, um empreendedor criando negócio online agora, nos primeiros meses ou anos, né? Como que você vê, né, uma parceria dessa agregando para o negócio? Muito legal você ter usado essa palavra parceria, e a gente está com um projeto bem bacana na Just, que é a plataforma onde a gente conecta as assistentes com os clientes, que é a Just Talks. Inclusive, você foi um dos clientes entrevistados, né? Está sendo muito legal ouvir os clientes contando dessa experiência e do que vem sendo esses benefícios, né? Eu acho que muita coisa a gente conhece, mas é que ouvir o cliente falando sempre é muito legal. E quando você fala em parceria, eu acho que esse é o principal ponto. O assistente virtual, ele vem sempre para um negócio. Geralmente o empreendedor está lá fazendo todos os papéis dentro da empresa dele, então ele faz o marketing, ele faz o administrativo, o financeiro, ele faz vendas, ele faz o próprio produto em si, seja um produto ou um serviço, mas enfim, ele tem que se ocupar da entrega dele, né? E aí começa a se perder no caminho. No momento que ele começa a escalar o negócio dele, um assistente virtual chega não só com braços, quer dizer, com a parte de resolver questões operacionais mesmo, mas ela chega com esse olhar de parceria. Yeah, porque a assistente virtual, ela é uma empreendedora também, ela também é uma profissional que muitas vezes queimou as pontes dela e se jogou nessa nova caminhada, né? Então, o sucesso dela é o sucesso do cliente. Para que o negócio dela vá bem, o negócio do cliente precisa ir bem. Então, ela traz esse olhar de parceria, um olhar até estratégico, porque ela muitas vezes consegue ver os pontos cegos do negócio que o próprio cliente não consegue ver. Então, acho que esse é um dos primeiros benefícios que eu quero falar. Segundo benefício muito importante, grande parte dos empreendedores não tem processos definidos.
sejam empreendedores de negócios físicos ou de negócios digitais, a pessoa começa a fazer, vai escalando, quando viu, deu um boom, e ela não definiu processos. Isso atrapalha muito e desperdiça recursos também, né? É, quando a assistente virtual chega, ela precisa de processos para que o trabalho operacional funcione. Então, a partir do momento que você contrata um assistente virtual, e aí quem está ouvindo e pensando, meu Deus, mas eu não tenho processo, como que eu vou contratar um assistente? Não se preocupe, esse assistente vai chegar e vai te ajudar, inclusive, a definir quais vão ser esses processos, qual é a melhor maneira de fazer, qual é a melhor forma de resolver, justamente por serem especialistas naquele serviço que elas estão se propondo. E aí a gente vem para um outro benefício, que é esse, elas são especialistas. Então, você consegue contratar uma profissional com experiência de mercado, com uma bagagem, com um know-how, que se você fosse contratar um funcionário com essas mesmas características, isso sairia super caro, né? Como assistente virtual, ela atende vários clientes, ela está bem dentro da economia compartilhada, o preço dela baixa um pouco ali para você, porque ela vai atender vários empreendedores. Então, você tem, muitas vezes, uma profissional com um super know-how, uma super experiência, por um preço que vai caber no seu orçamento, que é outra vantagem aqui. Se deixar eu passar o resto do dia falando de vantagem. Não, pode falar, porque eu acho que é um ponto que a gente precisa dar muita luz, que muitos empreendedores ainda não conhecem as vantagens, o formato, e tem muitas objeções, né, de funciona à distância, será que eu posso confiar, será que eu vou gastar muito tempo treinando, então tem um monte de coisa que impede às vezes de simplesmente fazer um teste, né, iniciar sem tanto compromisso e ver o impacto que isso pode trazer em termos de organização, em termos de otimização de tempo, em termos de vários critérios que para o empreendedor que tem que girar vários pratinhos ao mesmo tempo, e esse é o grande desafio de conseguir virar pratinho ao mesmo tempo, tempo suficiente para o negócio ganhar atração, porque, como a gente sabe, né, a maior parte dos projetos, dos empreendimentos morrem, né? 4 em cada 5 morrem antes do primeiro ano, né? Então, você precisa ter essa resiliência, precisa ter muita inteligência administrativa para ir lidando com os recursos escassos que estão à sua disposição, e o nosso recurso mais valioso e escasso de todos é o tempo. Então, uma assistente, ela pode trazer essa ajuda com áreas que, e isso é um ponto engraçado, que vale a pena ressaltar, porque às vezes a gente pensa que por não gostar de fazer algo, outras pessoas necessariamente não vão gostar. E não tem nada a ver, né? Porque eu, por exemplo, odeio, vamos lá, eu não curto nem um pouco tarefas bem administrativas e operacionais, como, por exemplo, criar nota fiscal. Uhum. Não é uma parada que eu vou postergando, postergando, e quando chega no limite, vou lá e faço. E tem pessoas, eu tô conversando, até tô trabalhando com a Carla agora, que faz parte também, né? A gente conseguiu fechar essa parceria pela sua plataforma. E ela falou que adora fazer isso, ela adora trabalhos mais operacionais, administrativos. Sim, as planilhas, então, trabalhar com números, falar com os fornecedores, que a gente sabe que isso, no nosso dia a dia, falando aqui um pouco da gente, produtores de conteúdo, né? Mas acho que quem está nos ouvindo aí pode adaptar, vai sentir semelhanças aí. A gente tem um dia a dia muito corrido, produzir conteúdo exige bastante da gente, né? Bastante mentalmente e fisicamente também, porque a gente tem que estar disponível, enfim. E aí, você ficar com essas tarefas que te ocupam a cabeça. Eu lembro quando eu comecei a delegar também, que eu tive essa virada, né? Eu comecei como assistente virtual em 2015, em 2017 eu lancei o curso como assistente virtual, e o curso começou a crescer. Comecei em 2018, eu decidi ficar só com o curso e comecei a Just no modelo que ela é hoje. A gente foi desenvolvendo a plataforma, que foi lançada no passado, mas então, muito tempo já conectando os empreendedores com os assistentes. E quando eu comecei a delegar, foi algo impressionante, assim, porque às vezes você pensa, ah, tá, entrar no banco e pagar uma conta. É rápido, você entra ali e paga uma conta. Mas no meio do mar de trabalho que a gente tem para fazer, você tem que entrar no banco para pagar uma conta, sim, te toma um tempo, e principalmente a questão mental ali, de você ter que sair do teu foco, do pensamento estratégico que você está tendo para parar para fazer essas coisas mais operacionais. Então, a gente vê os relatos dos clientes, e falando não só desse tipo de ganho, de tempo, de poder trabalhar mais na parte estratégica, mas também de fazer o negócio crescer e de aumentar o faturamento. A gente tem muitos relatos aí de clientes da Just que conseguiram sim aumentar seu faturamento a partir do momento que começaram a delegar essas tarefas mais simples, né? Mas não vou nem chamar de simples, mas enfim, que são mais mão na massa mesmo, mais operacionais, né? Porque muitas vezes não são simples também. Não, e eu acho que você trouxe vários exemplos bem concretos de como que isso daí pode realmente mudar o jogo do negócio. Eu posso falar por mim, assim, que eu conheci esse termo já tem alguns anos, assim, não sei, talvez uns 6, 7 anos, um primo meu que já trabalhava, né, com negócios online há um bom tempo, ele me introduziu, e também no livro, né, do Tim Ferriss, ele já comentava, né, já ajudou bastante a popularizar, e aos poucos, eu sou um cara que
delego muito, não tem problema nenhum de delegar, eu confio mesmo e vamos pra dentro. Mas eu sei que isso pode ser um impeditivo de muita gente também, né? Ainda mais pessoas mais perfeccionistas, que acreditam que sempre fazem melhor do que o outro, né? A gente tem essa crença. E, então, fala pra mim um pouquinho, como que você vê essa questão de quebrar esse medo da delegação? Você tem algumas sugestões, algumas ideias para facilitar isso daí? Sabe que quando eu comecei, eu já vendi esse serviço e aí, a partir de um tempo, eu comecei a delegar. E aí eu comecei a sentir o peso emocional do delegar. Porque até então, quando eu vendia o serviço, e eu sou super vendedora, né, trabalhei muito tempo com vendas, eu ia lá quebrando as objeções do cliente, mas talvez não tinha racionalizado muito sobre aquilo, né? E aí quando eu passei a delegar, eu comecei a ver esse peso emocional do delegar mesmo, né? Que é justamente, puxa, será que ela vai responder os meus e-mails tão bem quanto eu respondo? Né? E lógico que sim. Né? Será que vão fazer o financeiro tão redondo do jeito que eu gosto? Sim, melhor do que eu, inclusive. Né? Então, acho que a principal dica é assim, começar primeiro a anotar as tarefas que são esses ladrões de tempo, essas que você menos gosta de fazer. Quando você estiver fazendo ela, foca nesse sentimento momentâneo ali, de tipo, putz, estou perdendo meu tempo aqui fazendo esse negócio que eu não sei fazer direito, que eu não gosto de fazer, ou que, de repente, eu, no meu caso, na questão de delegar os e-mails, né? Não que eu não gostasse de responder e-mails, mas é que o volume começou a crescer e realmente não conseguia fazer essa atividade mais, né? Então, todas as tarefas que vocês estiverem sentindo o peso dela nas costas, porque assim, gente, essa é uma grande crença que eu acho que a gente carrega também, não precisa ser pesado o trabalho. Nosso trabalho empreendendo não precisa ser pesado. Ninguém tem que ficar realmente carregando pedra aí nas costas, né? É pra ser leve. Se tá pesado, é porque tem algo errado. E esse algo errado pode ser sim essa sobrecarga de tarefas que a gente tem. Então, no momento que você tá ali, se sentiu sobrecarregado com uma tarefa, já anota ela. Já vai fazendo essa listinha de quais são essas tarefas que você se sente sobrecarregado. E aí o próximo ponto seria realmente buscar pessoas aí para que você possa delegar essas tarefas, né? Buscar pessoas de confiança ou buscar em uma plataforma de confiança como a Just, onde a gente certifica ali as assistentes virtuais, ou mesmo em outras plataformas que você sempre consegue ver a avaliação das pessoas, né? Mas é guardar esse sentimento desse peso e sempre ter em mente o quanto o teu negócio pode crescer se você largar realmente essas tarefas que te tomam energia, porque muitas vezes não é só tempo, é uma energia ali que você pode realmente reservar para outras coisas. E aí, com relação ao que eu já falei, processos, né? Empreendedores que estamos ouvindo, se você não tem processos definidos no seu negócio, ainda acenda aí todas as luzes vermelhas de alarme, porque um negócio precisa ser estruturado, ele precisa realmente ter processos. Se você não tem ainda, e ainda está com o pezinho atrás de delegar, vou dar uma outra dica aqui, que é realmente começou a fazer essa tarefa que tá chata, tá ruim, já imagina como é que pode ser o processo dela para inserir uma outra pessoa, né? Ou buscar já alguém que possa te ajudar com essa tarefa e que venha com esse know-how de ter esse olhar mesmo de transformar ela em um processo. E aí é deixar fluir e começar sempre a contratação. A gente sempre recomenda lá na Just começar com uma tarefa menor para você sentir a confiança, né? Hoje mesmo, na entrevista que a gente fez com o cliente da Just, ele falou que estava muito inseguro de delegar o financeiro dele. Que então ele começou pelo comercial. E aí, depois de alguns meses delegando a parte comercial, que ele também achava que sim, que ninguém ia conseguir vender tão bem quanto ele. Ele surpreendeu grandemente, porque em pouco tempo ele estava ali com o comercial todo organizado e superando as metas, e aí com uma confiança maior para contratar uma assistente de financeiro também, né? Então, isso de pedacinhos. Vai fazendo essa lista aí, então, de tudo que você acha que está te pesando, e aos poucos aí você começa a delegar realmente. Muito bom. E eu estou vivendo isso muito agora também, que eu estou reorganizando e documentando os processos e é muito importante porque senão você sempre perde muito tempo treinando novamente uma pessoa que chega na equipe e tal. Então, apesar de ser uma coisa que talvez você considere chata, né, é importante e a gente fez de uma maneira bem simples que, em vez de documentar em texto, passo a passo e tal, a gente criou boards no Trello, né, com uma ferramenta, né, de gestão de projetos, e aí com a ferramentazinha do Loom, não sei se você conhece, a galera conhece aí, é Loom, é uma ferramentazinha gratuita que você instala no browser, no navegador da internet, e ela faz um print screen, né, uma gravação de tela, enquanto você vai demonstrando e falando. E aí no final dessa demonstração ela gera um link, e esse link você pode compartilhar com as pessoas. Então eu vou fazendo uma biblioteca de demonstrações de passo a passo, então isso daí vai demorar 5 minutos, uma tarefinha, né, um processo específico, aí você vai depois organizando por cards no Zoom ou até no Google Docs, onde você quiser, né? Então isso tem sido uma ferramenta que a gente começou a fazer agora e cada vez que a gente vai fazer um processo novo, ele lembra, fala, opa, vamos documentar, e aí todo mundo das equipes estão construindo essa...
biblioteca colaborativa, né? Então é super, uma dica super, aí, prática. Super prático mesmo, e no momento, nesse momento ali que você está fazendo a tarefa, você já vai criando também isso, né? Não é que você perca tempo. E você trouxe esse ponto da questão do treinamento, né? Queria falar um pouco sobre isso também. Geralmente, quando você traz alguém para a equipe, tem um grande período de treinamento ali, né? Alguém para trabalhar com você tem um grande período ali da pessoa aprender a tarefa, entender a tua empresa, enfim. Com um assistente virtual, esse tempo é bastante encurtado. Justamente por quê? Porque ela já tem bastante experiência e vivência naquela tarefa, né? Então ela chega pronta, e aí sim, ela vai entender a tua empresa, ela vai entender o teu negócio, e aí tem níveis de profundidade também, né? Porque dependendo do setor que ela vai trabalhar, ela não precisa ter um entendimento total ali do negócio, só da parte que ela precisar realmente saber, mas ela já vai vir, então, com esse know-how, e aí vai ser uma questão aí de adaptação aos teus processos e à tua forma de trabalhar, né? Então, também tem essa economia aí de tempo e de paciência no treinamento, né? Justamente por elas virem um pouco mais prontas aí do mercado já. E outro ponto, para quem tem ainda esse medo, essa preocupação de delegar, é que, assim, você não tá casando com a pessoa, tá? É um contrato que não, muitas vezes não tem nem ali um tempo específico. Então, você pode contratar um assistente virtual e falar, vamos ficar um mês juntos para ver como é que fica. E aí, no final desse mês, a gente vê, enfim, se vai adiante, se quais tarefas você vai ficar, quais não vai ficar, se a gente diminui o contrato, se a gente aumenta o contrato. E, inclusive, tarefas sazonais, né? Então, quem está nos ouvindo aí, que de repente tem períodos em que tem mais vendas ou tem períodos em que vai fazer uma ação, pode contratar assistente só para aquele período em que realmente vai estar mais cheio ali. Ninguém precisa ficar mais, gente, não estamos mais nessa época de ficar ali respondendo 1000 mensagens no Facebook ou no Instagram e virar à noite ali, ao invés de estar estudando mais ou relaxando para continuar a ação no próximo dia, né? Hoje, com a economia criativa, a gente trabalha demais com uma coisa intelectual mesmo, né? Então, quem trabalha com isso tem que ter esse tempo do ócio, do descanso, o tempo do estudo. E trazer um assistente para resolver as coisas enquanto você está ali nesses tempos é muito importante para a saúde mental do empreendedor, mas para a saúde do negócio também. Sem dúvida, sem dúvida. Perfeito. Obrigado por compartilhar. Agora, eu fiquei com uma coisa na cabeça que agora eu tô curioso. Você falou que a cada dia você conhece um nicho diferente, uma tarefa diferente. Sim. Então, me fala as tarefas mais extraordinárias ou bizarras ou engraçadas que você já ouviu aí das suas alunas. Bem, eu tenho uma assistente da Just, inclusive, que ela tem uma tarefa que é ligar pro cliente e ficar no telefone com ele enquanto ele entra no internet banking e paga as contas. Ele prefere assim, ele não quer que ela pague. Ele quer pagar, mas ele quer que ela fique no telefone com ele enquanto ele paga a conta. Muito bom. E um cliente curioso que já passou pela gente também, foi uma aluna minha, foi um padre. Ela estava lá assistindo a missa e aí o padre começou a, enfim, falar das coisas da paróquia. No final ela foi lá e se ofereceu para trabalhar com ele e começou a prestar serviço pro padre também, né? E a gente tem histórias aí de alunas que prospectaram clientes no velório, no supermercado. E a última que eu soube foi no Tinder. Ela conseguiu cliente no Tinder. Maravilha, mas só virou cliente ou conseguiu dar uma chance? Não, só cliente. As outras coisas não rolaram, acabou virando cliente. Mas você vê que isso abriu um novo local de prospecção ali, né? Fenomenal. Sim. A gente tem nichos muito diferentes e tarefas distintas, né? Hoje no meu negócio, por exemplo, eu vou te falar que eu até me perco na conta, mas são 7 ou 8 assistentes que me ajudam a tocar tudo aqui no curso, né? Desde cuidar da minha agenda, cuidar dos meus e-mails, responder redes sociais, a parte financeira, a parte de gestão de projetos mesmo, que essa é uma área que vem crescendo bastante e eu vejo que vai crescer ainda mais, né? Então, as pessoas empreendedores aí que são do digital já, ou que vão começar a levar seus negócios para o digital, vão precisar cada vez mais dessa figura do gestor de projetos, né? Porque trabalhar com os times remotos exige realmente alguém que centralize as informações, que possa cobrar as pessoas todas envolvidas, que possa acompanhar os fluxos para saber se está tudo funcionando corretamente. Então, é uma figura bem importante, assim, que cada vez mais os assistentes virtuais também estão entrando nesse papel de gestão de projetos. E uma outra coisa que eu queria comentar, acho que a gente já está finalizando, é que para quem vai contratar um assistente, tem a opção de contratar um assistente generalista, quer dizer, ela vai te atender, ela vai fazer tudo o que você precisa, tá? Ela vai fazer desde a tua agenda, teu financeiro, vai atender teus clientes, vai fazer compra online para você, enfim,
tudo que você precisar, ou você pode contar com várias assistentes que são mais especialistas naquilo que ela está fazendo. Aí é uma opção que vai desde do tamanho do orçamento que você tem disponível para contratar essa assistente, até o teu estilo de trabalho, teu estilo de negócio, enfim. Mas tem assistente, nosso slogan na Just é assistente para tudo que você precisar. Que realmente, quem está nos ouvindo aí está pensando, mas será que tal coisa elas fazem? Entra em contato com a gente, que provavelmente sim, a gente consegue atender também esse serviço. Muito bom. Então, já que você mencionou esse ponto, que eu acho que é um critério importante, né, ter clareza do que você precisa, né, em termos de serviços, de escopo de trabalho, me fala rapidamente assim, quais são as etapas cruciais, fundamentais para alguém, vamos lá, eu sou um empreendedor, estou precisando, consegui me identificar aqui com as dores que você falou, com as dificuldades, e quero amanhã contratar uma assistente virtual. O que, que eu preciso fazer na prática? Ótimo. O caminho mais rápido é realmente pela Just entrar na nossa plataforma, fazer uma busca das assistentes na nossa vitrine, para conhecê-las, enfim, e ver ali a especialidade de cada uma, de acordo com o que você quer delegar, ou postar a tua necessidade no nosso mural de jobs lá da Just, e aí as assistentes vão entrar em contato com você, para te trazer ali como elas podem te ajudar. E a gente tem uma coisa bem interessante na Just, que é a nossa consultoria, onde a gente faz um briefing com o empreendedor. E aí eu já vou falar um pouquinho de como é que vocês fariam sozinhos esse briefing aí com a assistente virtual que vocês forem contratar. Mas as nossas consultoras, então, batem um papo com o empreendedor para entender as necessidades dele naquele momento, e a partir disso a gente faz um match ali entre as nossas assistentes certificadas e esse cliente. Se você quer, por conta própria, buscar sua assistente, entrevistar, enfim, ir atrás das pessoas, acho que o principal ponto é entender quais são as tarefas que você vai realmente delegar, as características que você precisa nessa pessoa, e a partir do momento que você tem ali algumas pessoas para selecionar, é entender muito o background delas. Então, de onde vieram essas pessoas, o que elas faziam antes de se tornarem assistentes virtuais, né? Eu acho que a gente traz nessa nova carreira tudo que a gente aprendeu no mundo corporativo. Acho que o principal ponto, assim, quer contratar uma assistente virtual, entenda o que ela fazia antes, né? Quais são as experiências dela. E aqui uma dica para mim, que é de ouro, fundamental na hora de contratar uma assistente, é faça uma reunião olho no olho. Eu sei que a nossa vida empreendedora, nosso dia a dia é corrido, mas é muito valioso que você faça uma videoconferência para fazer essa primeira entrevista com o assistente, porque é alguém que vai estar provavelmente muito presente no teu dia a dia, né? Então precisa olhar no olho, precisa ter transparência dessa relação desde o começo. Então seja muito franco nas suas perguntas, seja muito franco nas suas questões, nos pontos que são importantes para você. Observe se essa pessoa já traz sugestões, já é proativa, já traz esse tempero de parceria que precisa ter, que faz o trabalho funcionar também. Esses são os pontos principais aí para fazer essa entrevista. E vou frisar a importância dessa entrevista. Parem um tempinho, façam uma call aí de 10, 15 minutos com o assistente, porque realmente essa conexão humana, ela precisa estar acima aí da conexão do trabalho também, e da parte profissional e de tudo isso, né? Acho que se a conexão humana, ela funciona, todo o resto a gente vai adaptando também. Muito bom. E eu até acrescentaria, como você falou da flexibilidade dos acordos, né, que você pode fazer por um período específico, você pode aumentar escopo, reduzir escopo, ajustar, né? Então, o que eu sempre faço quando eu vou buscar uma assistente ou qualquer tipo de recrutamento é tentar fazer um teste concreto, prático, porque legal. Só quando você trabalha junto mesmo você consegue observar um monte de coisa que numa entrevista é limitado, né? Você, você nunca consegue pegar mesmo, é só no dia a dia. Então, fazer um escopo de trabalho de mês, ou fazer uma tarefa bem específica, com uma entrega bem específica, que você sim, consiga, né, avaliar o que você está precisando avaliar naquela relação. Então, isso eu acho que vai ser uma forma bem legal também. Top. Agora, Camille, me fala, vamos falar um pouquinho do outro lado, que a gente falou muito da visão para o empreendedor, né, mas eu acredito que tem muita gente agora trabalhando de casa, ou gente que teve dificuldade no emprego, foi mandada embora, ou simplesmente não aguenta mais as condições de trabalho, né, da CLT pesadas e carga horária insana, e falta de liberdade, falta de flexibilidade, não tem tempo para nada, e está querendo dar uma pausa, está querendo se reinventar, está questionando todas essas prisões aí, né, que eu brinco que são os 6 P's que nos aprisionam dentro desse grande sistema da CLT, que são os nossos pais, professores, nossos patrões, políticos, publicitários e os padres, né? Todo mundo cagando regra, falando certo e errado. Então, uma galera que questionou isso e está em busca aí de criar um negócio online, ou virar autônomo, virar freelancer, virar uma assistente virtual, para essa galera que está ainda em dúvida, como que eles poderiam saber se esse trabalho é para eles e quais seriam os primeiros passos para começar? A primeira coisa é entender um pouco mais sobre esse mercado, olhar para essas tarefas que podem, para os serviços que podem ser prestados, né? Lógico que eu geralmente respondo essa pergunta assim,
olhe para as suas habilidades, vamos fazer uma lista das suas habilidades. Ultimamente eu tenho percebido que invertendo a lógica fica melhor. Então, olhe primeiro para o que faz na prática uma assistente virtual, de diversos nichos aí possíveis, e aí vocês vão encontrar bastante conteúdo nos meus canais, tanto no Instagram, arroba como assistente virtual, quanto no meu YouTube. É, quando eu comecei em 2015, não tinha material sobre assistente virtual em português, então tenho realmente muito orgulho de ter produzido bastante conteúdo sobre esse assunto, para realmente ninguém precisar começar sozinho, né? É, então, procurem conhecer esse mercado, quais são os serviços que são possíveis de serem prestados, e a partir disso, olhe para as suas habilidades, olhe para as coisas que você fazia nos seus empregos, mas principalmente para as coisas que você gosta de fazer, que é esse momento de reinvenção, é o momento da gente focar, sim, nas coisas que a gente gosta de fazer, né? Então, não é porque, de repente, você, puxa, foi assistente financeiro a vida toda que você vai ter que ser um assistente virtual de financeiro. Não, agora é justamente a oportunidade de você ir descobrindo aí outras coisas que você pode fazer, né? Então, o primeiro ponto, acho que é esse, olhar para os serviços que podem ser prestados e olhar para as coisas que você gosta de fazer. Segundo ponto é entender aí com qual nicho você quer trabalhar. E eu sei que essa frase causa bastante estranheza nas pessoas. Como assim? Qual que eu quero, Camila? Eu quero trabalhar com o que tenha mais retorno, tenha mais procura. Não, tudo errado. Tem que ser o que você quer trabalhar, realmente. Então, olha para os teus hobbies, olha para as coisas que você gosta de fazer, realmente, e busque nelas nichos que você possa trabalhar, né? Então, pessoas que gostam, por exemplo, sei lá, adoro música, adoro confeitaria. Então, busque ali nesses nichos, realmente, podem estar teus clientes, né? Teus primeiros clientes que venham aí depois. E aí, o ponto principal, que eu acho que é para todo mundo que trabalha como autônomo, que empreende, que precisa se vender, é conseguir construir um bom discurso de vendas aí, né? Baseado realmente nas dores do cliente, nas necessidades desse cliente. Então, o primeiro passo, assim, para ser assistente virtual é realmente fazer esse mergulho, gente, no mercado, em si mesmo e nos clientes que você quer trabalhar. Porque, sim, nós escolhemos os clientes que a gente quer trabalhar, a gente escolhe os horários que a gente quer trabalhar. Essa pergunta eu recebo muito, né? Ah, eu tenho que estar disponível no fim de semana, ou ah, eu posso trabalhar só à tarde? Pode, porque a gente define também os horários que a gente pode, que a gente quer trabalhar, né? Então, esse mergulho profundo nesses três pontos. Então, você, o mercado e os clientes, para entender realmente as necessidades deles. Muito bom, muito bom. E Camille, me fala se alguém que está atualmente indo no trabalho e um dos maiores medos é de largar algo garantido para o inseguro, né? Então isso trava muita gente, né? E garantido total, entre aspas, né? Porque a qualquer momento alguém te manda embora, então a segurança é muito ilusória. Mas ainda tem essa trava, né, para muita gente. Então você acha que dá para começar em paralelo? Dá para começar se dedicando poucas horas por dia para isso? Me fala um pouquinho dessa questão de levar em paralelo. Super, Ian. Eu tenho muitos exemplos de alunas que começaram a trabalhar como assistentes virtuais ainda em CLT, fizeram todo esse momento de preparação, porque assim, ó, mas eu tenho já 15 anos de experiência administrativa, Camila, não preciso me preparar. Precisa, porque é totalmente você diferente você prestar serviços remotos, você está nessa posição de autônoma, do que você está há 15 anos ali prestando, trabalhando em CLT. Então, acabar com essa ilusão de que não precisa. Precisa ter, sim, essa preparação. E usar esse período em que ainda está na CLT, com a cuca fresca, com um dinheirinho entrando ali todos os meses, para fazer realmente esse mergulho que eu comentei antes, é bem legal aproveitar essa oportunidade. Então, enquanto está na CLT, começa a fazer essa pesquisa realmente aí de tudo que a gente conversou. E começa também a prestar serviços, a prototipar os seus serviços, né? Eu trago muito dessa metodologia ali das startups para esse trabalho de assistente virtual, porque as pessoas precisam testar. Tanto se você realmente quer fazer isso, porque às vezes você, puxa, imagina, ah, deve ser legal ser assistente virtual, quero fazer isso, mas na prática, de repente, você não vai gostar. Então, antes de largar tudo, antes de criar uma super estrutura, testa, faz um teste dos seus serviços, né? Procura amigos, parentes, comércios do teu bairro, que você já conhece a pessoa, e comece a oferecer ali pequenos serviços que você possa fazer fora do teu horário de expediente. Né? E a partir disso você vai entender realmente se é isso, e a coisa vai engrenando e vai chegar um ponto, como aconteceu com muitas alunas minhas, que realmente perceberam: não, eu vou conseguir garantir minha sustentabilidade financeira como assistente virtual, e agora chegou a hora de dar tchau aqui para a CLT e tocar meu negócio por conta própria. Muito bom, muito bom. E Camille, vamos responder umas perguntinhas que muita gente mandou uma pergunta. E eu vou pegar a primeira aqui do Felipe, que ele acabou de mandar, e aí depois eu vejo no histórico. Mas o Felipe perguntou se a sua empresa é só para assistentes mulheres. Porque tem muito essa coisa da assistente virtual, mas é a profissão, né? Não é a profissão. Gênero. Então fala um pouquinho. Me perguntam bastante isso, porque inclusive o meu curso lá no arroba como assistente virtual e nos nossos e-mails, em todo o nosso material, a gente fala muito
Ah, e a gente acaba direcionando muito para o feminino, mas não é porque a profissão seja feminina. Eu acho que tem muito mais a ver com o fato de eu ser uma mulher, de 90% das alunas do curso serem mulheres. Então, acho que é muito mais isso. Mas, Felipe, e todo mundo que está nos ouvindo aí, sim, a gente tem cada vez mais homens entrando nesse mercado. Eu acho que é muito mais essa questão da profissão mesmo. E acho que quanto mais homens começarem aí a dar as caras nesse mercado, menos a gente vai ter essa impressão de que é uma profissão feminina. Perfeito. Então, Zanzar Turismo perguntou aqui, qual a área ou tipo de empresas que atualmente contratam assistentes virtuais? A gente tem na Just principalmente empreendedores individuais e profissionais liberais. Tá? E aí de todas as áreas, pense em psicólogo, médico, dentista, arquiteto, empreendedores individuais, que eu digo produtores digitais, como o Ian, como eu, como outros clientes produtores digitais que a gente tem, coaches, palestrantes. E hoje, na entrevista que a gente teve na Just, ele tem uma empresa de... que não sei nem explicar direito, gente, mas é um negócio de pneumáticos. Faz manutenção de máquinas pneumáticas. Então, toda empresa pode ter um assistente virtual, né? Desde uma empresa maior, inclusive, a gente tem uma assistente que trabalha, que eu não posso nem contar o nome, porque é sigiloso, mas que trabalha aí para um grande banco, prestando um serviço, né? Então, são diversos tipos de cliente. Por isso que eu digo, para quem está buscando entrar nessa área, não coloque como guia o que tem mais procura, o que tem menos procura, não coloque como guia com quem você quer trabalhar, né? E aí, nesse caminho, as coisas vão surgindo, os nichos vão chegando em você. Muito bom. Complementando essa parte do nicho, acho que tem um ponto muito legal, que é quando você encontra um nicho que te dá prazer, que você tem interesse, que você tem tesão, e é um nicho muito específico. A gente está falando do Brasil, que é um país com mais de 200 milhões de pessoas. Então, qualquer nicho é gigantesco. É gigantesco. Né? Eu tenho amigos que tem cursos online de chantininho. Ou seja, é uma receita de chantilly com leite ninho e vendem milhões. Então, assim, existe nicho para todas as frentes possíveis. E quando você escolhe um nicho bem específico, é muito mais fácil você se tornar referência. Então, você pode se tornar o assistente virtual mais desejado, mais procurado e com fila de espera dentro daquele nicho específico, porque você desenvolveu, né, uma expertise, uma experiência muito forte fazendo aquele tipo de tarefa para aquele tipo de indústria. Isso daí pode valorizar muito o seu passe versus você entrar no oceano vermelho cheio de tubarão, né, cheio de assistentes já disponíveis fazendo algo há muito mais tempo que você. E aí você vai ter que combater essa galera por preço, né, aí você vira commodity, né? Então isso nunca é muito positivo. Ó, e a Flávia perguntou aqui, um assistente virtual é um MEI? Sim, falando um pouco dessa parte mais burocrática aí, o assistente virtual é MEI, microempreendedor individual. Inclusive, quem tiver com dificuldade lá no blog, como assistente virtual, a gente tem uma matéria com quais são os quinais, né? Qual que é o númerozinho que você tem que colocar no MEI na hora de preencher, isso está lá. É a melhor solução. Eu conheço algumas assistentes, alunas minhas, que já passaram o faturamento do MEI e aí realmente tiveram que mudar esse tipo de empresa. Mas para começar, é excelente. E de novo, lembre que você vá testando, vá sentindo. Depois de atender uns 2, 3, 4 clientes, aí sim você vai lá, abre seu MEI, providencia essa parte mais burocrática, né? É muito importante para trazer mais profissionalismo, para poder fazer um contrato, para poder emitir uma nota fiscal. Então é bem importante realmente fazer essa formalização. Mas experimenta um pouquinho antes. Ótimo. E ó, e da galera fazer essa última pergunta, Karina perguntou aqui, funcionário público pode ser assistente virtual? Tem que olhar direitinho essa questão, se você vai poder ser MEI ou não, né? Eu sempre faço um pouco de confusão aí com esse ponto, tem que olhar bem certinho com o contador, como é que vai ficar, prefiro não dizer alguma coisa aqui que eu não tenha certeza. Você pode sim. E sempre tem a possibilidade, assim, tem muitos clientes, se você vai trabalhar com assistência pessoal, por exemplo, pode ser que o cliente não precise de uma nota fiscal, não te peça uma nota fiscal. Aí você pode fazer um contrato pessoa física mesmo, né? Então, quem é impedido de ter um MEI, não está impedido de ser assistente virtual, só aí vai ter que trilhar alguns outros caminhos. Perfeito. E Camille, pra gente finalizar então essa conversa deliciosa, a galera tá super elogiando, que curtiu, galera, vai botando aí, coraçãozinho. Me fala, o que você tem mais orgulho hoje na sua vida? Puxa, Ian, eu levei muito tempo nessa minha jornada empreendedora para aprender a comemorar as minhas pequenas conquistas, sabe? Foi algo que eu precisei trabalhar bastante comigo mesma, assim. Muito exigente, muito perfeccionista. Não conseguia olhar para essas conquistas pequenas como algo incrível e que me trouxesse alegria, né?
hoje, acho que o que me traz mais alegria e o meu maior motivo de orgulho é realmente ver a transformação na vida das pessoas, né, das assistentes que se falam no masculino e feminino agora, mas não consegui, mas enfim, das pessoas que passam pelo meu curso, né, recentemente a gente completou aí 3 anos de curso e, cara, ver os depoimentos, ver as histórias, ver as pessoas que estão realmente ganhando mais dinheiro, inclusive, do que ganhavam na CLT, que estão podendo estar mais perto da família, é muito incrível, assim, eu tava perseguindo o meu sonho e agora acaba que tô realizando o sonho de centenas de pessoas. Muito bom. E para você, o que é a verdadeira riqueza? Felicidade. E a liberdade para você, o que é? Liberdade é poder fazer o que você quer fazer na hora que quer fazer. Excelente. Então, Camille, para inspirar a galera, se você pudesse escolher uma frase que você mandasse todo dia no WhatsApp de todas as pessoas ou botasse no outdoor lá na lua para inspirar a galera, qual seria essa frase? Ah, eu tenho uma que eu amo, que ela é meio uma adaptação do Humberto Maturana, que foi assim, estudei muito quando eu comecei a empreender, que essa coisa até da biologia, né, mas enfim, ele trata um pouco de tudo aí, e é o saber vem do fazer. Bom, excelente. Querida, foi animal. Fala aí pra galera que quer te seguir, entender um pouco mais dos produtos, dos serviços, do conteúdo. Quais são os melhores lugares aí pra galera saber mais sobre você e tudo que você está construindo? Bora lá. No Instagram, @camille.juste, eu centralizo aqui um pouco de tudo, né? Ali você vai poder encontrar como chegar na Just, para contratar uma assistente virtual, vai poder encontrar o Como Ser Assistente Virtual, que é o meu curso, e um recadinho assim, para quem quer entrar nessa área de assistência virtual, cola lá no meu canal do YouTube, que tem conteúdo infinito para você maratonar e realmente conhecer o que é esse mercado. Perfeito, muito bom. Então, querida, foi animal. Obrigado novamente pela sua presença, por compartilhar sua sabedoria e sucesso aí nessa linda jornada que você está tendo e nesse propósito aí de ajudar muita gente, hein? Obrigada, Ria. Muito obrigada pela oportunidade de conversar aqui com você, com a sua galera. E fico super disponível aí para quem quiser aprofundar um pouco mais essa conversa. Obrigadão, um beijo. Valeu, galera. Beijo, tamo junto. Tchau, tchau. E aí, curtiram esse bate-papo com a Camille? Demais, né? Então, foi uma aula para mostrar para você que tá buscando aí um trabalho em paralelo e ainda tá inseguro, né? Ainda tá com medo de largar a CLT. Essa pode ser uma excelente forma de você começar, de você testar. E se você é um empreendedor e tá aí gargalado de tarefa, não tá conseguindo delegar e tá precisando de uma ajuda, eu posso te assegurar que trabalhar com assistentes virtuais pode levar o seu negócio para um novo patamar. Então é isso, espero que você tenha curtido esse bate-papo. Se você gosta de conversas como essa, dá uma olhada aí nas outras edições do podcast, porque vem falando com vários outros life hackers que vêm aí se reinventando e fazendo essa transição da CLT para o empreendedorismo online. Então agora vai lá, compartilha esse podcast com uma galera. E se você está buscando fazer essa transição aí da CLT para criar um negócio online sustentável, dá uma olhada aí na descrição que eu tenho vários formatos de transformação que podem te ajudar. Beleza? Conta comigo e até a próxima!